galera. Deu ruim no carro, hein? Sai, maluco. Deu ruim no carro. Esse cara, o cara quer me bater, mano. Vai dar merda isso, sabia? Vai dar merda, ó. Presta atenção. Vai dar merda, ó. Ó o taxista, ó. Falei que ia dar merda, velho. Salve, galera. Beleza? Detonado aqui do GTA 4. Vídeo hashtag 41, galera. Vamos fazer a missãozinha aqui. Eu fiquei a pé aqui, mas... Nossa, velho. Aconteceu um monte de merda aqui. Mas vamos continuar aí, né? Sai do carro, merda! Fuck this shit! Tchau. Parti missão, fui. A polícia não notou um cara na contramão, velho. Como assim? Nossa, velho. Pra que isso? Pra quem não sabe o que aconteceu ali, galera, eu acabei, tava dirigindo aí, bati o carro começou a pegar fogo, aí eu saí, fiquei observando, aí o taxista veio me bater, aí quando ele viu que o carro ia explodir o carro dele, ele tentou voltar pro carro dele pra sair, mas não deu, porque o carro dele tava inclinado com as portas guardadas, entendeu? Só lamento, velho. Meu carro aí, nós vamos na corrida, ó. Haha, moleque, deixa ele guardadinho ali. Tá fazendo uma corrida, já tem um carrinho já de boas, né? Many Escuela combines a powerful urban masculinity with a lighter side. Here, shortly after cleaning up 5 blocks, he teaches a group of... Yo, man, you made me look gay, man. I warned you, bro. What? No, you don't look gay. You look a little metrosexual or something. A missão aí, ela não é muito difícil, mas é meio chata, entendeu? Classificar como média ela. You are gonna be famous. Yo, Nico, man, what am I supposed to do here, man? I got this film genius here, making me look like a transsexual or something. On TV, and now some punks been talking all kinds of shit too. What punks? Man, bitches I used to roll with, guys caught up in the game, punks in too deep, man. Yo, I tried, man. I tried to be a good guy. I said I'm reformed, man. But I'm pure ghetto, man. And this show is garbage. Oh, come on. We don't have to kill a shot, man. Jeez. We need to go bust somebody, man. Do what you want, as long as it doesn't involve me. Hey, yo, man, we're brethren, right? Give it up, man. All right, man, yo, listen, can you shut these punks up for me, please? Where are they? They're gonna be coming in on the L train, man, from Algonquin to Dukes, man. Hey, I owe you, man. I owe you big time. Okay. You see that, man? You see that, man? Yo, that is streets right there, man. Fazer o serviço sujo pra ele, né? Essa missãozinha é meio chata, velho. What the fuck is that, man? Meio difícil essa missão. Vamos lá, vou tentar. Cadê o nosso carro, mano? Pô, dessa vez, velho, eu vou pegar meu carro lá, brother. Dessa vez eu vou com meu carro lá, velho. Esse carro lá é mais rápido.
avisar ele, mano. Essa, aquela... Precisa seguir o trem, mano. Então... Um carro veloz, mano. Senão a gente vai dar ruim, mano. Bora, meu irmão. Thank you. Nossa, mano. Você passa pela polícia, dá um, sei lá, atrapalha mentalmente, você acaba até encostando onde você não iria encostar normalmente. Esquisito, né? Nossa, o carro preto que tem ali, brother. Olha aí. Olha aí. Igual o meu, ó. Só porque eu peguei o meu lá, tá de brincadeira, né, mano? Fazer essa missão meio chatinha, galera. Então, se eu não fizer de primeiro, não me culpe não, beleza? Nossa, velho, é onde ficava barato? Eu nem sei. Ai, fia. Os caras trabalham muito dos NPC, velho. I'm losing the fucking train. Ah, tá de sacanagem, mano. Olha aí. Nossa, velho. Chegou. Vamos quebrar esses otários aí na 12, velho. Já era, filho. Tá morto. Sou eu, filho. É o Mac, mano. Maluco. Mira manual, sou galáctico, vi. Tá lá, galera.
You don't need to worry about people talking garbage no more. Yeah, you're pure ghetto, man. Just like me, kid. I'm gonna thank you in all my acceptance speeches, man, for real. Tá lá, galera, fechamos bonito. Vou fechar a missão, não vou fechar o vídeo agora não. Primeiro eu vou consertar nosso carro aí e botar na garagem de novo, né, turma? Que pertão aqui, ó. Consertar nosso carrinho lá, guardar ele lá. Eu não gosto de parar não, fi. Eu tô com esse carro aqui, ó. Eu gosto de fazer assim, ó. Ó. Passar assim no talentinho, assim, bonitinho. Ah, o bagulho é logo aqui, ó. Então, de novo, galera. Galera, vou fechando o vídeo por aqui. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Não esqueça de dar aquele joinha bonito, certo? Se não for inscrito, se inscreve, acompanhe. Deixe nos comentários se acharam do vídeo. Tamo junto. Até o próximo. Falou!